Então, antes de entrar no Start, eu tinha todas as dúvidas, eu não fazia ideia mesmo por onde haveria de começar, qual era o passo a passo que eu tinha que fazer, qual era o primeiro passo que eu tinha que dar. Não tinha noção de termos como o que é um avatar. Aham. Portanto, isto não sabia o que era. Era a minha ambição por querer mais e por Uhum. lançar o meu projeto no mundo online, por explorar este mundo que eu não tinha a mínima noção de como é que se entrava no mundo online e, portanto, era mesmo esta ambição também de liberdade, de poder ter um horário mais flexível, de não estar presa ao gabinete, a ter um horário fixo das 9 às 8 ou das 9 às 6, até Claro. porque como tenho dois bebês, tenho uma vida que vai muito para além da minha profissão e eu ambiciono cada vez mais ter tempo para mim e para a minha família.